Olha, tá batendo 19 quilômetros agora e já são 5 da tarde. Eu achei que eu ia chegar por volta das 2 da tarde lá em Vila do Conde, no hotel. Errei profundamente. Já tá doendo meu pé, tá doendo meu ombro um pouquinho, panturrilha. E eu começo a imaginar se valeu a pena mesmo, se era pra eu fazer, de que eu me meti aqui. Ai, ai. Aguarde cenas dos próximos capítulos. Agora, já faz um tempinho, uns 10 minutos que eu comecei a andar nessas pontezinhas de madeira aqui, esses caminhos feitos sobre a areia, sobre as pedras. Olha o riozinho aqui que eu tô passando. Até medo, porque a madeira dá uma balançada assim, mas é tranquilo. Faltam ainda 10 quilômetros para chegar e o negócio começa a ficar mais desafiador ali, ó. Cara, botei aqui a bandaninha que a minha mãe me deu pra proteger do sol na nuca, que já tava pegando. E eu zoei porque ela me deu, agora apago a língua, né? Mães sempre sabem das coisas. Mas olha isso aqui. Eu vim andando por todas essas praias aqui. É, a gente tá em cima de um mirante aqui, tem um monumento. Mas é muito legal pensar isso, né? Caramba, conquistei tudo aquilo. Aquelas torres lá no fundo, não sei se dá pra ver, tem umas torres lá no fundo daquelas fábricas, parece Cubatão, assim. E eu comecei muito antes de lá. Então a gente vai andando, tem esses pontos altos que dá pra ver ali tudo que você percorreu. É muito gratificante. O difícil é que ainda falta um baita caminho lá pro outro lado aqui, ó. Pra ter uma cidade, eu não sei se já é a Vila do Conde, mas... A última placa que eu vi faltavam 10 km, eu já tinha andado 20. Agora me parece que chegamos mesmo em Vila do Conde. E estamos aqui nessa cidadezinha. Luz de pedra. Olha que incrível. Olha, hoje eu acho que eu sou o último peregrino que sobrou na pista, no meu primeiro dia já. Porque, ó, não se vê mais ninguém aqui no meio do nada. Ainda faltam 5 km para eu chegar no meu hotel. Eu achei que era 26 quilômetros, eram 30 ou mais, até 33, 32, por aí. Bonito vai ser o pôr do sol. Eu espero chegar antes do pôr do sol, mas eu acho que não vai dar. Acho que vai pelo menos mais uma hora. Já são 6:30 da tarde aqui, mas estamos aqui firme na luta. O primeiro dia é mais difícil do que eu esperava. Vamos ver. A ponte caiu, no meio do caminho a ponte caiu. Tem que pisar na areia e escalar. Ó. O pessoal já colocou aqui uma saída, porque essa ponte já deve ter caído faz tempo ali, ó. Aqui já tá travado, aí aqui, termina aqui e continua do outro lado. Vamos pisar na areia. Minutos que eu tô pisando na areia, tá? Todo o caminho aqui foi de areia, uma passando por umas dunas assim. Difícil, hein? Esse é difícil. Não dá pra mentir, não. Isso depois de 27 quilômetros que eu já andei. Ainda tem que chegar naqueles prédios lá no fundo. E atravessar ainda. Acho que é lá naqueles... desse fundo aqui que eu vou. Lá pra lá. Mais uma ponte aqui, a última do dia. São quase 8 horas da noite. Ó, eu não liguei meu relógio no começo do dia, mas ó, 29,69, vai dar 30 quilômetros certinho. Última ponte do dia, vamos? Cheguei, gente, no hotel de hoje. Vou até sentar um pouco aqui que eu tô emocionado. Não sei se eu vou conseguir. Ah. Nem sei o que mais falar, esse aqui, até o Brasão.
Vamos ver. Espero que a minha mala esteja aí, que esteja tudo certo. Ai. Ai. Vamos ver o estado dos pés. Nossa senhora. Uma meia. Ai, respira, pezinho. Puta que pariu. Tudo bem, tô recuperado. No hotel, tomei banho. O primeiro jantar aqui. E o primeiro jantar tem que provar os pimentos padrão. Pimenta inteira aqui, ó. Mas só que eu faço. Muito bom. Bom dia, inaugurando o segundo dia, nós estamos no Hotel Brasão em Vila do Conde, aqui na primeira etapa desse meu caminho português rumo a Compostela. Mostrar alguns detalhes desse quarto, que é pequeno, assim, cama de solteiro, single, mas atende tal uma zona aqui de coisas que faz parte. Por quê? Porque eu até briguei com a agência que eu fiz a reserva disso daqui. Eu vou dormir 2 noites nesse hotel. Eles não conseguiram reservar um hotel em Esposende, que é daqui a 25 quilômetros, por aí, que é o que eu vou andar hoje. Então eles vão mandar um carro pra mim lá em Esposende, que vai me trazer de volta pra esse hotel. E aí amanhã de manhã um carro vai me buscar aqui e vai me levar até o lugar onde eu andei pra eu continuar o caminho a partir dali de Esposende. Aí sim vai ter um outro hotel lá no outro lugar. Pois bem, eu acordei bem, sem dores, sem nada, assim, já disposto pra fazer outra caminhada pesada, porque 26 km vai ser pesado hoje. Deixa eu mostrar pra vocês a janela aqui do hotel, uma vista não ruim. Mas é isso, começa hoje o dia, vamos nessa, mostrar mais coisas legais aqui pra vocês. Muito bem, começando então oficialmente o segundo dia aqui na frente do hotel, saindo. Hoje eu tô com a mochila bem mais leve, porque eu vou voltar pra cá. Então eu deixei várias coisas aqui. E aí a segunda parte do trajeto começa caminhando sentido a igreja aqui à direita. Eu vou fazer um caminho que vai mais pro interior. Aí depois, na próxima cidade, em Póvoa do Varzim, que a gente volta pra costa. Então menos caminhada de praia hoje nesse início e mais cidadezinhas históricas aqui, muito legais. Aqui é a igreja em Vila do Conde. E por aqui hoje, um clima bem agradável. São 10h19 que eu tô começando aqui a andar, então foi rapidinho para chegar aqui nesse ponto de partida. Andando aqui um pouco na subida para procurar setas. Já vi uma lá. E aí começaremos o trajeto aqui até Esposende. Eu vou entrar na igreja para ver como é que é. Estamos aqui na igreja, ela vai carimbar para mim, por favor. Aqui. Muito obrigado, viu? Nada. Valeu. Vamos seguir agora sim com mais um carimbinho aqui. Já tá ficando bonito meu livro. É a caderneta aqui do peregrino. Pessoal, passando aqui na frente de um cemitério, olha só o que me chamou a atenção. Muita gente visitando os túmulos, assim, um domingo, né? Mas todos os jazigos com flores lindas, assim, bem cuidados. Acho que existe uma relação diferente com a morte, né? Já caminhando aqui na cidade seguinte, Póvoa de Varzim, e o que eu percebi é que essa é uma, pelo menos esse bairro que eu tô passando aqui, é um bairro de, com certeza, classe média baixa aqui para a Europa, né? Não, não é pobre, claro que não. Muito longe de qualquer pobreza no Brasil. Mas são casebres, velhinhas, né? Ruas como essa que eu estou passando aqui. Ruas pequenininhas, casas bem uma do lado da outra, assim. E continuando o caminho. Agora num calçadão aqui.
Parece uma área mais comercial, turística. Ali atrás, alguns restaurantes. Engraçado como as coisas mudam com o tempo, né? É, eu morei na Europa já tem quase 20 anos, em 2004. Morei em Barcelona e em Paris. Naquela época, quando você andava para uma cidadezinha assim, fora dos grandes centros, você não achava nada aberto no domingo, assim, nada mesmo. Agora aqui em Póvoa de Varzim, eu entendi que é uma cidade turística, né? A gente já está mais próximo da costa aqui, e com certeza é uma cidade turística, e aí tem bastante coisa aberta, cara. Antigamente, mesmo assim, não tinha. Caminhando pela costa, depois de 4,5 km, mais ou menos, ali pelo interior, as setinhas apontaram aqui para a beira do mar, Póvoa de Varzim, um calçadão que me lembra, claro, Ipanema, mas os prédios aqui me lembram Balneário Camboriú. A praia, só depois da reforma, depois de aumentarem a praia, aparece também, mas muito gostosa. Domingão cheio de gente passeando por aqui, olha só. Futebol ali, chegando aqui numa parte que é extremamente instagramável do caminho, já vi aí em vários vídeos. Olha só onde estamos agora, Porto, a 46 km, Bali, Bangkó, né, saímos do Porto, lembrando, Santiago está a 210, o pessoal vai deixando aqui as conchas, as lembranças, né. Alguma parte do caminho que fica com a gente. Tá vindo mais um trecho aí de passarela. Completei 10 km desse segundo dia. Esse último trecho foi 100% próximo à praia, né? E agora tem um albergue aqui. Eu vou pedir um carimbo sem estar me hospedado. Eu quero ver se eles carimbam. Vamos ver. Ah, esse é o albergue do pessoal que faz mesmo, né? Portugueses são complicados com questão de filmagem, né? Eu sempre pergunto antes. Ela não queria que filmasse lá dentro e tudo bem. Então não peguei a imagem carimbando. Situação dos pés. Agora que eu levantei de sentar, eu senti um pouco de dor na ponta dos pés, nos dedos mesmo, que é algo que eu não tinha sentido ontem o dia inteiro. Era só o calcanhar ontem que eu sentia mais apertado, assim, um pouquinho de fricção. Talvez esteja formando uma bolha lá, mas espero que não. Vamos lá, seguindo o caminho, olha lá, ali já tem um outro lugarzinho que parece, lá no fundo, ser mais bacana de comer. Pessoal, depois de Póvoa de Varzim, eu parei aqui no restaurante da praia e o cara me trouxe um prato muito grande, me trouxe um peixe inteiro. Olha isso, meu Deus. Tô aqui com o vinho da casa e mantendo a estratégia de sempre comer bem, né? Perrengue já é suficiente na caminhada. Olha, eu fiquei vermelho já. Passei protetor, tá, mãe? Passei protetor, Isa. Passei protetor 60, mas acho que isso aqui é de ontem. Tomei o meu peixinho, como você viu. Tomei meu vinhozinho. E vou te falar, a caminhada fica tranquilaça depois. Impressionante como o caminho do norte é muito em cima dessas passarelas de madeira, assim. A gente já saiu da praia, passamos do lado aqui de uma fazenda. Ali atrás tinha uma pista de motocross. Mas olha que legal o caminho, continua sendo em cima de madeira, né? Desses decks, assim. Se não existissem eles, esse trecho aqui da costa, não seria possível, assim. Ou então não seria tão popular. Ó. Acabei de gravar um vídeo pro Instagram com uma descoberta que eu fiz agora, tá? A gente tá numa zona super rural aqui, com algumas sombras, que eu me sinto mais confortável fazendo um trotezinho leve aqui, assim. Sabe, não tô correndo, só um trotezinho leve, assim, do que andando mesmo. É pior pra gravar? É. Pior pra falar? Mas tô me sentindo bem. Já andamos 16,33 km. Faltam 10. Mas tá de boa hoje. O corpo humano
tem um poder de regeneração que às vezes a gente menospreza. Nosso cachorro ali. Calma, cachorro! Oh, me assustou aqui no vídeo! Tá que pariu. Então, o corpo humano tem um poder de regeneração que a gente não menospreza, sabe? Nosso corpo é uma máquina incrível. Pelo que me parece, essa é a cidade de Apulia, bastante rural, assim, com várias casas, mas várias casas vazias, assim, acho que umas casas de veraneio, né, do pessoal aqui. Eu vejo umas plantações aqui. Lindo, lindo, lindo. 18,53 km aqui. Agora já faz um tempo que eu tô aqui andando só no meio de floresta, assim, nessa estradinha de terra. Tô quase batendo 20 km. E tem esses avisos, assim, né, cada vez mais... roots, assim. Agora olha só, qual que é o dos empilhadores de pedra? Cada vez mais eu vejo isso aqui na internet, assim, em rio, né? Acho que eu vou fazer um aqui. Tá bom assim? Deixei aqui a minha marca. Chegamos em Fão. E olha que legal. Aqui tem uma loja de velharias. E... tá saindo uma procissão ali, olha, eu vou correr pra ver. Ah, já foram 21,5 km, tá? Mas hoje eu tô bem mais inteiro, não sei porquê. É isso, são 5 da tarde. Eu acho que eu tô em Fão ainda. Já foram 22 km, é. Tô entendendo que eu faço uma média de 4 km por hora mesmo. E eu gostei também desse caminho que sai da praia um pouco, que passa aqui pelo meio da cidade. Olha que cidadezinha legal. Tô vendo uma ponte ali. Adoro ponte! Ei, se você gosta de ponte, deixa os seus comentários aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal, compartilhar para as pessoas. Esses dois últimos quilômetros aqui antes de chegar em Resposende, é um pouquinho assim, beira de estrada, no acostamento, mais movimentada a rua, assim, os carros passam perto. Chegando em Esposende, olha que lugar legal. Não sei se isso aqui é uma represa, uma lagoa. 24,5 km. Não sei se vai dar 26 ou 25, quase que voa o meu boné. Mas tô adorando esse dia, maravilhoso. Então cheguei aqui nessa cidade muito gostosa, Esposende. Cidade turística, centrinho aqui, uma praia com muita gente fazendo kitesurf ali. Aqui um mural em azulejo com várias regiões aqui do norte de Portugal, parece. Várias cidades, algumas eu passei, que eu conheço ali, Fão, Apulia. E hoje o dia é bem mais tranquilo pra mim. Acho que tirar, ó, um pouco de peso da mala fez toda a diferença. Saber exatamente a distância que eu ia percorrer hoje também, ó, tá dando 24,95. É daqui que vai partir o nosso caminho amanhã, tá? Vou pegar o carro e voltar exatamente para esse ponto aqui em Esposende. Vou pegar um carimbinho aqui atrás, provavelmente, nesse guichê turístico que domingo tá fechado. Aliás, acho que consegui só 2 ou 1 carimbo hoje. Essa rota hoje é muito cheia de lugar vazio, assim, é muito roots, assim, né? Muita floresta, muita passarela em cima do mar, assim. Mas tá tranquilo. Eu acho que até o fim eu consigo o número necessário de carimbos. E na verdade eu já percorri 55 km. Você precisa provar que você percorreu 100, os últimos 100 até Santiago de Compostela. Oi? Vai na promoção, o táxi. O táxi? Sim. Ah, valeu, obrigado. Nada. Dá um alô aí pro Brasil. Alô, Brasil! Valeu, obrigado. Como você chama mesmo? Fernando. Fernando, prazer. E esse trabalha de táxi aonde? Vila do Conde. Em Vila do Conde, ah, tá. Vila do Conde. Vila do Conde. Agora é para o Hotel Brasão, não é? Hotel Brasão. Hotel Brasão. E pouquíssimo brasileiro faz, né? Você encontra? Ah, imagina, já encontrei. Claro! É um caminho mais... É grupo, sempre grupos maiores, não é uma nem duas pessoas. Ah, se apanhar, sim. É, por exemplo, 2 casais. Sim, casais fazem. É, casais. 2 casais. É. Cheguei aqui no quarto. Tô bem melhor, viu?
bem melhor, dia tranquilo. Eu vou tomar um banho agora, merecido. Boa, tá, né? Tá funcionando, essas duas meias aqui vão manter pra amanhã. Esse é o final do dia 2. Nos vemos amanhã no dia 3. Valeu.